aí, galera! Como é que claro? Então, a gente tá saindo do hotel, agora são 10h14, estamos indo para o SeaWorld. Mais uma coisa? E aqui do lado, por sinal. E aqui do lado a gente vai pagar 15 dólares porque nós somos muito preguiçosos. Bom dia! Bom dia! Estamos aqui na entrada do SeaWorld. Vamos tentar retirar nossos ingressos que já foram comprados previamente. Tem bastante sol, um pouquinho de vento. É isso aí, galera. Vamos ver qual é aqui o esquema, tá? Falou. O conjunto chega pelo menos 30 minutos antes de cada pessoa. Oi, galera. Tá, não vou falar nada. Tchau. To form a relationship based off the trust. And now what we do is we train them through a relationship and trust and through fundamental behavioral process. A gente tá aqui no show dos Leões Marinhos. Falta alguns minutos pra começar. Tem bastante lugar, tipo, um lugar bom aqui, pertinho. Na Soap Zone. Acabou de ver o show da Shamu, que é o show com as baleias, com as orcas. Bem legal, né, amor? Tá, muito legal a interação com a galera, assim, pô. Uma coisa muito única. E antes disso a gente viu o show com os leões marinhos, também foi engraçado. Super divertido. Divertidinho. Vale a pena tentar. Foi divertidinho. Não, foi legal, foi legal. A gente optou por fazer os shows antes porque os horários são restritos e tem capacidade de público limitada. Então, mesmo o parque não estando cheio, a gente optou por tentar fazer os shows antes e depois fazer as atrações, as montanhas russas e demais brinquedos. Em seguida tem o show dos golfinhos, mas antes disso a gente vai ver se a gente consegue alguma coisa para comer aqui, para fazer a digestão e em seguida ir para os rides. Firmeza? Nos ponem. Thank you.
to Atlantis, que é uma brincadeira aquática aqui do SeaWorld. A gente tem o PQ, que é um benefício que o hotel que a gente está hospedado concedeu pra gente. E vamos ver qual é aqui do brinquedo, o brinquedo que molha. Camila tá preparada. Preparando. Está em processo de preparação. Isso aí, vamos ver qual é, vou gravar aqui, tá? Indo aqui no Kraken agora, no Kraken. O Journey to Atlantis, a bateria acabou no meio. É bem bacana, o brinquedo molha bastante. E agora vamos ver qual é esse daqui da montanha russa, tá? Só uma coisa que é importante salientar, que o SeaWorld não permite a entrada de objetos soltos aqui dentro das atrações. Então, você é obrigado a utilizar os lockers que tem em cada brinquedo, que custa $1 para você deixar lá e depois você tira uma vez só. Então talvez seja válido se preparar para quando for fazer as atrações de montanha-russa que precisa os guarda-volumes, usar uma vez só e gastar $1. Beleza?
Fala galera, acabei de ir mais uma vez aqui no Breaking. Dá pra ver aqui, ó. Animal. E o bacana aqui é que tem uma fila especialmente pra quem quer ir nos primeiros assentos ali na linha da frente. Como o parque tá bem vazio, o brinquedo não tá nem completando o total de riders aqui. A fila pra ir na primeira linha demorou 10 minutos, mais ou menos. Então valeu super a pena. É isso aí, Camilinha aqui me esperando. Do Antártica, Reino do Pinguim. No final dela, a gente sai num ambiente que é mais ou menos assim, ó. How cold is it here? It's 32 Fahrenheit. Wow. It's freezing. Yeah, yeah. And the totally. Water is 45 Fahrenheit or about 70. Muito legal, a moça está dizendo aqui que a temperatura aqui dentro do ambiente é de 0 graus, 0 grau, e dentro da água é aproximadamente 6. Então você dá pra sentir que é bem frio aqui, bem frio mesmo. Mas é muito massa, cara, tem muito pinguim aqui. Ó.
Olha aqui. Achei muito emocionante pro nível da Ká. Mas ela tá de parabéns porque ela pelo menos teve coragem de conhecer o brinquedo. É, amor? Sei. Muita emoção? Demais ou no ponto? Demais? Demais? Falou, galera. Irado! Fala, galera. Tudo bem? Comigo!